Todos aqui? Então vamos abrir no Salmo 91. Movimento agora só das crianças. Salmo 91. O que habita no esconderijo do Altíssimo, descansa à sombra do Onipotente, diz ao Senhor: meu refúgio e meu baluarte, Deus meu em quem confio. Pois ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com as suas penas, sob suas asas estarás seguro. A sua verdade é pavês e escudo. Não te assustarás do terror noturno, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga nas trevas, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Caiam 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, tu não serás atingido. Somente com os teus olhos contemplarás e verás o castigo dos ímpios, pois disseste: o Senhor é o meu refúgio. Em assim dizendo, fizeste do Altíssimo a tua morada. Por isso, nenhum mal te sucederá. Praga nenhuma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos dará ordens a teu respeito, para que te guardem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos para não tropeçares em alguma pedra. Pisarás o leão e a áspide, calcarás aos pés o leãozinho e a serpente. Porque a mim se apegou com amor, eu o livrarei. Pô-lo-ei a salvo, porque ele conhece o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Na sua angústia, eu estarei com ele. Livrá-lo-ei e o glorificarei. Saciá-lo-ei com longevidade e lhe mostrarei a minha salvação. É interessante que é o Salmo 91, o texto usado pelo diabo quando tentava Jesus, segundo as narrativas dos evangelhos de Mateus, Marcos e Lucas. Numa das tentações, aquela que acontece no pináculo do templo de Jerusalém, na estrutura da muralha mais elevada em relação ao vale lá embaixo, ele, o diabo, cita o Salmo 91 a Jesus, dizendo: atira-te daqui abaixo, porque está escrito: aos seus anjos dará ordens a teu respeito para que te guardem. E Jesus, ouvindo isto, respondeu a Satanás, dizendo: está escrito, não tentarás o Senhor teu Deus. E desceu pela escada. O Salmo 91, para quem lê à primeira vista, dá a impressão de que propõe e oferece uma espécie de seguro de vida pleno em relação a que aquele que tome posse de suas palavras fique protegido de toda forma de mal ou de dor por nós assim interpretados. Mas na realidade, o Salmo 91 não faz nenhum tipo de suspensão da realidade. Ele diz, ao contrário, que viver é um acontecimento perigoso,
cheio de surpresas. E aqui está dito e elencado que é possível que laços sejam armados para os nossos pés, assim como um laço é posto por um passarinheiro esperto para pegar o pezinho numa arapuca de uma ave ingênua, desavisada, cobiçosa, gulosa, esfaimada, ou simplesmente agindo pelo instinto, de modo que, do mesmo modo em que existem laços para passarinhos, existem passarinheiros armando laços na vida para os passarinhos humanos, ingênuos, tolos ou nas mesmas circunstâncias de carência. Se diz que existe a peste perniciosa, que nós nem sabemos descrever o que seja. Em relação ao que, na mente de quem escreveu o Salmo, peste perniciosa fosse. Mas nós sabemos quais são as pestes perniciosas do nosso tempo. Quais são as epidemias do mal que vão graçando. A gente olha em volta e a sensação que se tem é de que emocional, psicológico e espiritualmente há uma peste negra tomando conta das mentes, dos pensamentos, atingindo aos vizinhos, atingindo a parentes, atingindo a filhos, atingindo a gente amada, atingindo aqueles com os quais a gente convive. Nós conhecemos as nossas pestes perniciosas à nossa volta, assim como não há ninguém aqui que não conheça o significado dos terrores noturnos, de quando deitar-se é algo mais angustioso do que o levantar-se, quando a espera da noite agonizante, solitária, preocupada, aflita, impotente ou abandonada se transforma num terror carregado de pesadelos, de suores estranhos, de sobressaltos, de medos, de pânicos. Aqui se fala também da seta que voa de dia, das calamidades que atingem a gente não na escuridão, não na dissimulação, mas no peito, na cara, no meio da vida, no meio do dia. Você sai para almoçar e de repente é atingido, volta do almoço e já está flechado. E as flechas também a gente conhece a variedade enorme delas, desde a antiga flecha de Eros, que nos atinge o coração com sensações de amores que nada mais são que fantasias súbitas, às flechas das corrupções, um almoço no qual se senta pobre e se levanta com a promessa de uma fortuna fácil, ainda que ilícita. A gente conhece o significado dessas coisas na nossa vida, no nosso dia a dia. Se fala aqui da mortandade que assola o meio-dia, de como não é preciso que a noite esteja estabelecida para que o coração desvaneça com um susto, um olhar, uma informação, uma percepção, uma notícia de todos, que chega para todos e que a todos desvanece, esmorece, ou mesmo com a notícia física, de que alguém a quem se ama foi levado em plena luz do dia, foi atropelado. Ou quando não seja aquilo que atinge o físico, aquelas coisas que você simplesmente vê acontecer de súbito. Sob o sol, alguém sai e volta atingido por um mal, penetrado por algo
que nele se incrustou, que tomou conta dele e se atinge em plena luz do dia, assola o indivíduo e ele não é mais o mesmo. Aqui se fala da experiência de ver gente cair ao lado da gente. 1.000 de um lado, 10.000 de outro. Salmo 91 não faz o banimento de nenhum tipo de experiência de avistamento da calamidade bem diante dos nossos olhos. Ao contrário, diz ainda que tu testemunhes tamanha calamidade, a promessa para ti pode ser uma outra. Prossegue e nos fala de situações incontáveis de dificuldades que podem ir nos atingindo, como, por exemplo, o fato de que a tenda da gente, a casa da gente, pode ser visitada pela tentativa de uma praga perversa que nela queira entrar, contaminar a todos de repente. Eu não falo só de realidades simples e primitivas e virais, eu estou falando daquelas pragas para as quais não há vacina humana. E vai mais ainda dizendo que nesse mundo existem pedras no caminho que a gente pode tropeçar e se arrebentar enquanto anda, assim como existem as forças espirituais aqui ilustradas pela imagem do leão, da serpente, daquilo que ferozmente nos assedia, que anda em derredor de nós, ou que se espreita para nos pegar, nos ferir, inocular em nós algum veneno de morte na alma. De modo que tudo que o Salmo 91 não promete é a supressão nem a suspensão da realidade. O mundo continua a ser o mesmo, conforme descrito por Jesus ao dizermos: no mundo tereis aflições, mas tende bom ânimo, eu venci o mundo. O que a gente encontra, ao contrário, ao invés de suspensão ou de supressão da realidade, no Salmo 91, e que, como eu disse, ele deve estar carregado de profundos significados espirituais, a ponto de que o próprio diabo tentou usá-lo para tentar a Jesus, pervertendo o significado da promessa do Salmo, levando-a exatamente para um lugar onde a realidade é suspensa, onde a lei da gravidade é anulada, onde o mundo real é descriado, quando, como tentação, o diabo diz a Jesus, colocando-o no pináculo do templo: se tu és o Filho de Deus, então haverá suspensão da realidade, supressão da realidade, porque está escrito, a realidade será supressa, porque o Salmo 91 diz: aos teus anjos dará ordens a teu respeito para que te guardem em todos os teus caminhos, para não tropeçares em alguma pedra. Ao que Jesus responde: não tentarás ao Senhor teu Deus. Salmo 91 não é uma oferta de tentação a Deus para a vida e nem na vida. Ao contrário, é um convite para que a gente saia das nossas próprias casas, para que a gente abandone os nossos telhados, as nossas moradias, os nossos castelos fortes, as nossas cidadelas humanas construídas, para que a gente abandone os nossos falsos escudos e proteções e habitemos na morada de Deus. É um desistir dos meus telhados, é um desistir das minhas espertezas, é um desistir das minhas construções como proteção de mim. É um desistir das minhas jactâncias e das minhas arrogâncias. É um desistir de tudo, de palavras mágicas,
de orações poderosas, de preces fortes, de qualquer paganismo que empreste a alguma mecânica espiritual o poder de realizar alguma proteção a mais. É um convite para que a gente desista de tudo e se torne homeless, mendigo das nossas próprias construções de poderes fantasiosos e decidamos habitar a casa de Deus. E decidamos habitar a Deus como casa. E decidamos que a nossa morada é no Senhor e é o Senhor. É um convite com promessa apenas e tão somente para aquele que habita no esconderijo do Altíssimo. Não é nem no refúgio do Altíssimo. É aquele que habita os escaninhos de Deus, que encontra a sua morada no quartinho íntimo de Deus, no Santo dos Santos da Misericórdia. É esse que se atreve pela fé a ir para além do véu que já foi rasgado pelo sangue de Jesus, fazer sua caminha no coração do Pai. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, que descansa a sombra do Onipotente, diz ao Senhor: Tu és o meu refúgio, o meu baluarte, Deus meu em quem eu confio. A promessa, antes de se dizer como ela se cumpre, se afirma a partir do que ela se estabelece. Ela se estabelece em fundamentos muito simples. Número um, essa decisão de não servir a Deus de fora, de não sermos daqueles filhos da religião que dizem: este é o meu momento religioso, esta é a minha hora devocional, este aqui é o dinheiro que eu separei para colocar no gasofilácio para santificar o resto da grana que eu guardei. É quando acaba essa separação e a vida já não tem mais departamentos, e a gente já não fala mais na vida espiritual, na vida emocional, na vida familiar, na vida profissional, na vida esportiva, na vida sexual, na vida financeira, como se fossem vidas, nesse ser esquizofrenizado em múltiplas partes. Se perguntarem o nome com honestidade, ele terá que responder: Legião é o meu nome, porque nós somos muitos. Sou habitado por uma vida espiritual, uma vida psicológica, uma vida emocional, uma vida profissional, uma vida familiar, uma vida sexual. Aí lá vai esse coitado, achando que pode viver nessas departamentalizações todas, como se ele fosse o GDF. Aí fica possesso e ninguém sabe o que fazer. É tanto departamento que surta. Eu tenho uma vida só. Se no refúgio do Altíssimo não couber o meu ser, o meu casamento, a minha paternidade, a minha gestão financeira, a minha consciência, a minha vida afetiva e amorosa, se na presença do Altíssimo não couber isso tudo, eu não tenho nada para levar diante do Altíssimo, porque eu levo para lá quem eu sou e quero levar para dentro dele, para viver nele, a totalidade do meu ser. É como quem mergulha sem escafandro, para se afogar. É uma experiência sufocante para muita gente que diz: eu não sei respirar embaixo d'água. É quase assim
O pânico, a fobia que cai sobre muitos, mergulhar em Deus, meu Deus, não tenho guerras espirituais para ar tão duro. Aí você continua com o nariz atarrachado no esgoto do inferno, recebendo respiração boca a boca do diabo, ao invés de entrar no Everest da graça. Respirar o oxigênio que vem da entrega de toda a vida a Deus, sem reservas e sem áreas para manobras técnicas. Essa é a primeira decisão. A segunda é que isso tem que ser fruto não de uma realidade que se originou num convencimento doutrinário, nem tampouco porque eu troquei de religião, descobri que antes eu estava servindo a ídolos de pau de pedra, ou eu estava equivocadamente caminhando em abominação, invocando mortos, ou que antes eu estava em alguma seita cristã fazendo barganhas de sacrifícios à base de dinheiro com Deus, e agora eu encontrei o caminho da graça. Maravilha. Coitado de você. Se esse caminho da graça que você encontra domingo às 6 da tarde é o caminho da graça que você acha que aquele do qual estou falando, a gente está falando de coisas diferentes. O caminho da graça, para mim, não é essa reunião. É a graça de Deus no caminho de todo dia. Andando com Ele, só com Ele, na palavra dEle, sem departamentalizar o meu ser. E para que isso aconteça, implica em que de mim e em mim surja confiança. Entrega. Mesmo. Sem reserva, sem dizer, como alguns apaixonados dizem, eu vou amar essa pessoa até 80%, mas eu vou deixar uma área de resistência ali, de desconfiança, porque todo homem é canalha, mesmo. Toda mulher pode virar uma gômera. Então, a gente vai, mas guarda uma zona, assim, que é para dar para fazer a volta e dar um chute na cara ainda em tempo. E sair de a salvo. Tem gente que trata Deus assim também. É o trauma da religião. E na religião, meu Deus, eu aconselho você a não confiar nem 1%. A nem botar o pé. Mas já que você andou a viagem inteira, e tem gente que foi Mato de Coruinha, foi bispo da ladroagem, e voltou, traumatizado, arrebentado, eu entendo. É uma dor psicológica forte, ser enganado tanto tempo. Mas, pelo amor de Deus, não transfira isso para o Evangelho. Não foi Jesus quem enganou você. Foram os Jesuses pregados por aí. Foi o cristianismo. Isso não tem nada a ver com Jesus. Então, não deixe que os seus traumas impeçam você de simplesmente mergulhar e saber que nenhum de nós, de fato, sabe respirar no ar da morada de Deus, mas que a graça de Deus nos condiciona para isso quando a gente mergulha com confiança. Aí, de repente, é como abrir os olhos embaixo d'água e não saber por que caminha, por que respira, por que vê tudo e não se afoga. A confiança realiza exatamente o milagre de me fazer poder viver no ambiente para o qual meu ser diz que eu não estou preparado, que é habitar o próprio Deus. Em Jesus eu não sou convidado a crer em Deus, eu sou convidado a morar em Deus e a deixar que Deus faça em mim morada. Eu estou convidado a um casamento de cumplicidades absolutas com Ele. Para que Salmo 91 seja meu, eu preciso fazer isso. Decidir morar em Deus e deixar Deus morar em mim
e decidir caminhar com a confiança de quem não volta atrás. A promessa toda se fundamenta nessa realidade, daquele que, de fato, confessa que o Senhor é o seu refúgio e nele confia. O terceiro elemento aparece aqui dizendo que essas coisas todas que aqui são prometidas, não como suspensão da realidade, mas como cuidado de Deus, com pertinência, com propriedade, segundo a sua vontade, impedindo o mal que é mal de nos atingir, porque existem males que apenas têm cara de males, ou apenas chegam com o efeito da dor, mas que não são o mal, estão às vezes apenas nos salvando do mal. Tem aparências de males e doem como dor, mas são salvações dos males que matam o ser. Para que essas promessas que não são suspensão da realidade, mas são a realidade aplicada com propriedade de Deus, realizando bem, cura, terapia, desenvolvendo caráter e firmeza em nós, se estabeleçam, é preciso que se cumpra em nós o que o Salmo diz: a sua verdade é em mim, é em você, pavês e escudo. Se a verdade for o meu escudo, a minha consciência, se eu não andar escondendo nada nem de mim mesmo, a vida é clara e é simples, vivida diante de Deus. Que eu não puder viver diante de Deus, eu não quero viver com homem nenhum, com mulher nenhuma, com amigo nenhum, em lugar nenhum. Eu só quero poder experimentar, provar, viver e praticar aquilo que diante de Deus eu faça, sabendo que eu tenho o amém dele e a amizade dos anjos. Do contrário, não é nem para ser algo cogitado no meu pensamento, porque o que me protege na vida é quando a verdade de Deus se torna o meu pavês, o meu escudo, a minha proteção, a minha cobertura, de modo que não existe aqui nenhuma promessa de bênção de Deus à fantasia, à ilusão, a suspensão da lei da gravidade, a brincadeira empresarial, ao surto que faz apostas pela fé em nome de Jesus apenas para arrebentarem-se do pináculo do templo. Não há aqui nenhuma promessa de Deus que diga: vá, meu filho ou minha filha, ele tem uma história de canalha, uma vida de canalha, atitudes de canalha, mas não faz mal não, é gostoso para chuchu. E porque eu te amo, eu vou suspender a realidade. Mergulha. Aí você pula dizendo: obrigado, Senhor. E se arrebenta empalado pela vara do diabo. Ao contrário, aqui cada coisa tem senso de realidade, de proporção. Que habita no esconderijo do Altíssimo, descansa à sombra do Onipotente. E diz ao Senhor: meu refúgio, meu baluarte, Deus meu em quem confio. Esse pode saber o seguinte: ele te livrará do laço do passarinheiro. Porque quem habita nos esconderijos do Altíssimo não anda brincando de botar o pé em laço do passarinheiro. Nem diz: eu sinto uma sedução por arapuca. Ai, meu Deus, ah, eu não posso ver um lacinho que eu chego assim. Olha o lacinho aqui. Olha o laço aqui. Olha o laço do passarinheiro. Ah, eu não posso ver esses redondinhos da vida. Dá vontade de botar o pé. É só um fim de semana. Aí vai. Senhor, por que tu não me livraste
desse filho de Deus. Sinceramente, meus irmãos. Eu tive treinado o laço do passarinheiro, mas não brinca com o laço do passarinheiro. O espírito é o mesmo do diabo, que diz, ó, bota o pé no laço do passarinheiro. Em vez de ele citar aquela parte do salmo que diz aos seus anjos dar ordens a teu respeito para que te guardem todos os teus caminhos, ele disse isso a Jesus. Mas imagina o que ele não diz a você todo dia, citando a Bíblia. Essa sua memória evangélica, perversa e pervertida. Meu filho, pode botar o pé nesse laço, porque ainda que puxe um laço, eu quebrarei a corda. Ou vocês pensam que o Durval não cresceu na Assembleia de Deus aqui de Brasília? Aquela moçada todinha enfiando dinheiro na cueca, na mesa, assim, que tá todo... Então todo mundo botou o pé no laço. Aquelas promessas da teologia da prosperidade, vai, que eu te darei soberania. Tá todo mundo aí com a soberania lá, pendurado, com as cuecas para baixo, com a saia virada, com o dinheiro na calcinha. E vai fazer oração a quem? Ao Senhor para livrar? O caminho de Deus é simples e reto, e não há macumba nem mandinga, e ele não abençoa o mal. É simples assim. Mas aqui se diz que quem habita essa consciência, ele livra a gente do laço do passarinheiro, da peste perniciosa, dessa coisa que é fruto da perniciosidade. A gente já está livre disso de saída. Cobrir-te-á com as suas penas, sobre as tuas asas estarás seguro. Por quê? Porque você anda em verdade, a verdade dele em você é o seu escudo. Por isso, habitando nele, terror noturno, pelo amor de Deus, perigo dos ladrões sou eu, sinceramente, é o anjo do Senhor acampado à porta da minha casa. E eu vou morrer crendo nisto. Meu alarme é dado a Deus por anjos. E eu não quero outros, nem cão de guarda. Eu brinco, cão sou eu em casa. E isso não é brincadeira nem tentação ao mal. É apenas o mínimo de confiança de um homem que não tem medo de nenhum tipo de terror noturno, nem de pesadelo, nem de sonho, e nem de noites que queiram virar pesadelo. Eu simplesmente não durmo para estas noites. Minha avó me ensinou, quando eu era criança, a dizer desde sempre antes de dormir, e eu digo não como religião, nem como rito, mas como convicção do coração, em silêncio na mente, todo dia. Às vezes em voz alta para minha mulher, muitas vezes não. Mas a minha avó me ensinou essa verdade eterna que ecoa em mim, e que eu digo, em paz me deito, e logo pego no sono, porque Senhor, só Tu me fazes repousar seguro. O anjo do Senhor acampa-se ao redor dos que o temem e os livra. Nem da seta que voa de dia, sei que ela voa. Você está aqui almoçando e tem gente querendo flechar as suas costas. Mas o Senhor cobrir-te-á com as suas penas. Nem da mortandade que assola ao meio-dia. Nem das desgraças que acordam e que acontecem no meio de um dia onde estava indo tudo bem. Em qualquer dia cabe isso. Mas se eu estiver coberto sob as asas do Altíssimo, a promessa é que eu estarei seguro. De fato, não é que o terror não virá à noite, ou que a seta não voará de dia, ou que a peste não se propague nas trevas, ou que a mortandade acabe ao meio-dia, não. A promessa é, ainda que haja tudo isso, tu estarás seguro. Ainda que caiam 1.000 ao teu lado, 10.000 à tua direita,
tu não panicarás. Tu sabes quem tu és. E tu não terás medo. Por isso tu não serás atingido. Quem teme se oferece como alvo às flechas, às setas, aos terrores, às conspirações perversas do mundo invisível. Quem não teme, que anda em confiança, carrega a verdade como escudo e mora em Deus e Deus mora nele, e ele assim confia, esse estará seguro, não será atingido. E nem terá que fazer nada para se defender. Somente com os teus olhos contemplarás e verás o castigo dos ímpios. Tuas mãos não vão se estender para manipular nada, nem para tentar ajudar, nem a profecia de Deus, nem o juízo de Deus, nem coisa alguma. Tu somente com os teus olhos contemplarás e não aplaudirás, não dirás aleluia, não celebrarás, apenas dirás: Senhor, obrigado, porque tu és o meu refúgio e tu me salvaste. Por quê? Pois disseste, não da boca para fora, disseste como verdade do coração, vivendo em Deus, morando em Deus e sendo morada é para Deus. Tu disseste: o Senhor é o meu refúgio. Não é verborragia, é uma declaração do ser, que não pode ser contraditada nem diante de Deus, nem por anjos, nem por demônios, por ser sincera e verdadeira. O Senhor é o meu refúgio. E se diz que quando você assim confessa, fizeste do Altíssimo a tua morada. Não é neurolinguística, não é cabala de palavras, não é só dizer: diga, meu filho, diga, o Senhor é o meu refúgio, confessa, anda pela rua dizendo: Senhor é o meu refúgio, Senhor é o meu refúgio, Senhor é o meu refúgio, Senhor é o meu refúgio. Oh, meu Deus, que mulher gostosa! Senhor é o meu refúgio, Senhor é o meu refúgio. Ah, meu Deus, se eu pudesse ganhar na Mega Sena, Senhor é o meu refúgio, Senhor é o meu refúgio. Ah, então não posso esquecer de ligar para aquele cara que disse que se eu fizer um bico ali eu ganho mais do que eu ganho o mês inteiro. Senhor é o meu refúgio, Senhor é o meu refúgio. Ah, pelo amor de Deus, vá para Macumba, mano, lá no teu lugar, para qualquer lugar desse, entra numa corrente, numa emoe espiritual, faz qualquer negócio, mas para de brincar com Deus. Com Deus não é assim, não tem nenhuma neurolinguística. Tenha fé que penetra o ser todo da gente, que vira carne, vira sangue, vira pensamento, vira emanação, vira vibração, vira energia, vira luz. Quem declara assim, porque assim crê e assim vive, esse pode saber que nenhum mal te sucederá. Mesmo que teu filho morra, como foi o caso do meu, atropelado. E o pessoal fica escandalizado porque eu não vejo mal nenhum nisso. Como essa semana eu disse pela milésima vez, nenhum mal, só vi libertação, porque quando você mora em Deus, a morte física também não mata mais nada, nem ninguém. No caso do meu filho, assim como antes dele, meu irmão Luiz, que morreu novinho, também num acidente de carro. Meu irmão num acidente, meu filho atropelado. A palavra de Deus que nos veio foi a mesma. Porque o justo é levado antes que venha o mal e entra na paz. Então o mal não é nem morrer no corpo, porque morrer no corpo já não mata nada. Eu estou livre da morte. Nenhum mal me sucederá. Praga nenhuma chegará à minha casa. Porque o Senhor é o meu refúgio. Nele eu tenho feito a minha morada. Por isso, aos seus anjos ele tem dado ordens a meu respeito, para que me guardem
em todos os meus caminhos que forem caminhos em Deus e de Deus e no Evangelho, forem caminhos de verdade e de realidade. Andando assim, sem brincar com a realidade, nem com os poderes, nem com a verdade, mas me refugiando em Deus mesmo, fazendo do Evangelho o meu caminho, calçando os pés com a preparação do Evangelho da paz e cingido da verdade, guardado no amor de Deus, eu piso leões, áspides, demônios, poderes espirituais, eu me torno um assombrador de assombrações, não por causa de mim, mas por causa daquele em quem eu fiz a minha morada, que é o mesmo que fez a sua morada em mim. Por isso ele me diz, porque a mim ele se apegou com amor, porque ele me ama, diz o Senhor, e ele demonstra isso todo dia. Eu o livrarei das coisas que ele vê e das coisas que nem vê, e eu poluei a salvo da morte, a salvo pela morte, a salvo dos homens, a salvo pelos homens, a salvo apesar dos homens, a salvo das doenças, a salvo pelas doenças, a salvo, porque tudo contribui para o bem daquele que ama a Deus, se você de fato o ama. E ele diz, porque ele se apegou a mim com amor, eu o livrarei. Poluei a salvo, porque ele conhece o meu nome. Isso significa, ele me conhece. Ele tem confiança em mim, ele descansa em mim, ele se entrega a mim, ele vive para mim. Por isso, ele me invocará, porque a oração dele não é uma abominação. Ele ora segundo a minha vontade, ele ora as orações do amor e da misericórdia e da verdade. Ele me invocará e eu lhe responderei. Da sua angústia, eu estarei com ele, diz o Senhor. Eu, ele está em mim, eu estou com ele. E eu o livrarei, e eu o glorificarei com a minha glória. E saciá-lo-ei não só com vida longa. Vida longa sobre a terra deixou de ser a nossa referência. Saciá-lo-ei com a água da vida. Saciá-lo-ei com a eternidade. E lhe mostrarei a minha salvação. Essa é a palavra do Evangelho. Essa é a verdade de Jesus, hoje e sempre. Para quem quiser andar nos caminhos de Deus, com Deus. Para quem quiser viver em Deus, para quem quiser ser morada de Deus, para quem quiser pisar no chão seguro do Evangelho, para quem quiser caminhar em verdade sincera, sem brincar com a verdade e nem com a realidade, para quem quiser andar neste mundo onde nenhuma realidade é suspensa, mas todas elas podem ser esmagadas pelo caminhar na verdade que pisa no chão daquilo que Deus chama meu caminho de verdade para você, que é o Evangelho. Quem crê é dono dessas promessas. Quem não crê, não brinque com elas, porque elas não se cumprem na mentira, elas só se cumprem na verdade. Vamos ficar em pé e vamos orar juntos. Dê a mão ao seu irmão, aí ao seu lado. São 5 para as 8. Ninguém saia, nós vamos terminar juntos. Para quem está vendo a gente ao vivo, muitos lugares e países, que o Senhor abençoe você e a sua casa. Domingo passado eu cometi aqui um erro. Meu filho querido Marcelo Quintela estava reunido
com a comunidade toda lá em Santos, no telão, participando aqui com a gente. Eu fui ficando tão tomado pelo espírito do que eu estava aqui fazendo, que eu esqueci de anunciar isto. Hoje eles não estão, mas eles vão ver o anúncio depois. Quero só registrar o meu esquecimento momentâneo e a minha dor posterior por não ter lembrado. Fonseca, querido, vá em paz. A Rosane, o Judá, que já está lá de auxiliar da gente em todas as coisas. E o William vai ficar à frente da estação do caminho aqui em Taguatinga, que se reúne todos os domingos de manhã às 10 horas, e vocês estão devendo ao nosso programa aqui de Brasília colocar o endereço que eu estou pedindo até hoje e não recebi. Por favor, passem ao Chico, tá bom? Ou então cobrem do Chico ou do Divaldo para botarem a divulgação do domingo de manhã. Vamos orar juntos. Paizinho, é em Ti que nós queremos viver, porque foi isso que Jesus prometeu como vida para nós, que Te conheçam a Ti, o único Deus verdadeiro, e a Jesus Cristo a quem enviaste. Esta é a vida eterna, esta é a vida que nos serve, que queremos, que almejamos e que já está em nós, que nós já somos habitantes da eternidade, a eternidade já nos habita, conforme a promessa de Jesus, já passou da morte para a vida. E agora que o Salmo 91 não seja um salmo endiabrado na nossa vida, que a gente não o leia com a interpretação do diabo, das falsificações, das fantasias, das irrealidades, das brincadeiras, mas que nós o leamos como um apelo à vida, à verdade, ao mergulho em Deus, à intimidade, à confiança. É um caminhar que anda num chão de realidades e de verdades, segundo a Tua palavra. E que Tu nos guardes, e que Tu nos livres, e que Tu nos cubras, e que Tu nos protejas, e que Tu nos dês poder, e que nós exercitemos este poder em amor e em graça. Que Tu nos tires todo medo do coração, que a gente ande desassombradamente, porque a Tua promessa é esta: não te assustarás, não te assustarás, nem da noite, nem do dia, nem do terror, nem da seta, nem do meio-dia, nem da peste, nem da perniciosidade, nem da mortandade. Tu não terás. Ainda que caiam 1.000 ao teu lado, 10.000 à tua direita, tu não te considerarás uma estatística provável. Tu vais caminhar sem medo. Dá-nos essa disposição, essa confiança que nos põe no lugar do refúgio e da segurança. Eu te peço que seja assim. Porque de nossa boca, o que sai como verdade são as exclamações da certeza de Paulo. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Quem nos separará do amor de Deus? Será altura, ou profundidade, ou anjos, ou principados, ou potestades, ou poderes, ou dimensões? Ou que criaturas ou alienígenas têm o poder de me separar do amor de Deus que está em Cristo Jesus? Nada nos separará do Teu amor. E nós queremos viver e respirar o oxigênio da Tua misericórdia. Por isso, salva-nos das nossas ambições e cobiças, para a gente não ter a burrice de botar o pé nos laços, nem de pular dos pináculos, nem de ficar pedindo de Ti as magias que Tu não ofereces. Pelo amor do Teu nome, não deixa que Satanás engane a nossa mente com espiritualidades falsas, porque ele é o pai da mentira e do engano. Traze-nos para o chão simples do Evangelho.
Nós pedimos que assim seja, por todos nós. E que o Senhor nos abençoe e nos guarde. Que o Senhor faça resplandecer o seu rosto sobre nós e tenha misericórdia de nós. E que o Senhor sobre nós levante o seu rosto e nos dê paz, hoje e sempre. Amém e amém.